Hard, do blog Alma Hard AOR. Eu sou o Léo Buzer. E esse aqui é o nosso amigo Marlos, ambos da banda Dr. Joker, que já está aí postado lá embaixo no rodapé do blog. Hoje a gente está fazendo aqui uma biografia em vídeo, né, do Scorpius, aí, em colaboração com o blog Welcome to the Jungle. Então fica aí para vocês aí uma palhinha um pouco aqui do Scorpius e no final uma palhinha da música Rock Like a Hurricane. E aí galera, meu nome é Ali Hard, estou aí hoje fazendo uma biografia em vídeo, né? Narrando um pouco a história da banda Scorpions para vocês, para a colaboração aí com o nosso amigo blog Welcome to the Jungle. Então, falando um pouco sobre Scorpions, não há como negar a importância do Scorpions, banda que revolucionou o hard rock mundial. A banda foi formada na Alemanha em 1966 pelos irmãos Michael e Rudolf Schenker. Junto a eles estavam Klaus Meine, vocals, Lothar Hemberg, baixo e Wolfgang Dizione, bateria. E em 72 lançaram o álbum Lonesome Crow e explodiram na cena heavy rock de vários países. Após o primeiro álbum, Hemberg, Dizione e Michael Schenker saíram da banda, este último formando o UFO. Entraram na banda Francis Buchholz, baixo, Jürgen Rosenthal, bateria, e o excelente Ulrich Roth, guitarra, mais conhecido como Uli John Hot. E com esta formação gravaram em 74 o álbum Fly to the Rainbow. E em 75, já com Rudi Lennerts nas baquetas, gravaram o álbum In Trance. Em 77, gravaram dois álbuns, Virgin Killer, onde a faixa Hellcat é cantada por Uli Roth, e o disco Taken by Force, que conta com Herman Herbel assumindo o lugar de Lennerts nas baquetas. O Scorpions já era nessa época uma banda bastante conhecida na Europa, o que rendeu uma longa e exaustiva tour, sendo lançado em 78 seu primeiro disco ao vivo, chamado Tokyo Tapes. Uli Roth já não estava feliz no Scorpion, saiu da banda e formou o Electric Sun. Matthias Jebs foi recrutado para o seu lugar e a sua estreia foi no álbum Love Drive de 79, que conta também com a participação de Michael Schenker em três músicas, tendo a formação desse disco a mais duradoura. Em 80 gravou Animal Magnetism, seguido por Blackout de 82, que entrou direto no top 10 da Billboard. Em 84 sai o que seria considerado o melhor disco da banda de todos os tempos, Love at First Sting, onde estão os maiores hits da banda. Segue-se um álbum ao vivo chamado World Wide Live, que consegue o número 14 em paradas de sucesso americanas. A banda fica 4 anos sem gravar, voltando com o disco Savage Amusement de 88, e no ano seguinte solta a coletânea chamada Best of Rockers and Ballads, com destaque para o cover da I Can't Explain do The Who. Em 90 é gravado o álbum Crazy World, onde está um dos hinos mundiais, a belíssima Wind of Change. Segue-se o álbum Face the Heat de 93, tendo logo após o seu lançamento a saída de Buchholz, dando lugar para Ralph Hickerman. Com essa formação, Maine, Schenker, Jebs, Hickerman e Herbel, é gravado em 96 Pure Instinct. No mesmo ano, Herbel sai da banda e James Kotak, ex-Wild Horses e Kingdom Come, assume o banquinho. Após a saída de Herbel e a entrada de Kotak, a banda lança em 99 o disco mais estranho da banda, Eye to Eye, que seguia uma sonoridade totalmente diferente do que a banda havia proposto durante todos esses anos de estrada. Em 2000, juntaram-se com a Orquestra Filarmônica de Berlim para um ambicioso projeto chamado Moment of Glory, o que reacendeu a volta da banda. No ano seguinte, em Lisboa, gravaram um CD acústico ao vivo chamado de Acústica, onde foi disco de prata em muitos países da Europa e da América do Sul. Em 2004, Ralph Hickerman sai da banda dando lugar a Powell Macioda no baixo, sendo lançado Unbreakable, seguido por Humanity Hour One e agora em 2010... Sting in the Tail, sendo um lançamento sensacional e voltando às origens. Bom, galera, então, e para finalizar, então, a gente fez uma palhinha da Rock Like a Hurricane aí no estúdio, aí, nada profissional, mas dá para mostrar aí um pouquinho do que a gente curte mesmo e que gosta bastante da banda aí. Que nojo. Não vento.